Não, acho que tudo aquilo que acontece na vida tem uma razão de acontecer. Eu agradeço muitas das vezes de passar por algumas coisas para poder ver realmente quem está do meu lado, que é que quer bem do Cristiano, porque numa fase difícil é aí que se vê quem é que está do outro lado. E é verdade, não tenho qualquer problema em dizer, houve uma fase menos boa na minha carreira, a nível pessoal primeiro, depois a nível profissional. Arrependimentos, eu acho que não há tempo nesta vida para arrependimentos. A vida continua, a vida segue, aprendemos dela, independentemente de tentarmos fazer o bem ou fazendo, não fazendo tão bem, faz parte da nossa evolução como seres humanos. Por isso, agradeço por passar por algumas dificuldades, porque quando estamos no cimo da montanha, é difícil de ver o que está cá em baixo e muitas das vezes eu não conseguia ver e agora sim posso dizer que estou cada vez mais preparado, não só como jogador, mas também como ser humano. E isso para mim foi uma aprendizagem bastante grande, porque nunca tinha passado por algumas coisas que passei nesses meses e graças a Deus consegui ver muitas coisas e agradeço por isso e estou um homem melhor.